Fala aí galera, aqui quem fala Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Mount Blade Warband 16th Century. Galera, estamos aqui seguindo Marshall Marquis Clargus Party. Esse cara aqui tá a fim de tretar. Se eu deixar ele começar a treta e entrar logo em seguida, a gente pode fazer um estrago. Então vamos começar, ó. Mosquiteiros, vou mosquetar esse negócio aqui. 116 é uma galera pronta, o resto depois eu boto. Mas é importante ter uns mosquiteiros aí. E milícia, né? Então a gente tem umas milícias, tem uns mosquiteiros. Não é um exército muito forte, mas é um exército. Então, ele fugiu. Bom, vamos ver se eles deixam alguém pra trás o suficiente pra gente conseguir virar e bater neles. Ou, né, também vamos ver se o inimigo pega ele. Sendo assim, a gente poderia tentar vir pro resgate. Por favor, não entre. Vamos ver se eu posso fazer ele fazer alguma coisa. O que você quer? Tarefa, siga-me. Alright, ele vai fazer isso. Vamos ver se ele buga. Aí, bugou. Parou. Vamos ajudar o cara. Lead your troops. 460 contra 232 tropas inimigas. É uma boa vantagem. E se a gente sobreviver a esse combate, a gente também vai ganhar bastante experiência para upar o resto dos meus soldados. Isso pode ajudar na guerra aí contra o restante. Então, vamos lá. A gente precisa, obrigatoriamente, vencer esse negócio e, de preferência, sem perder quase ninguém ou quase ninguém. Como que os inimigos estão? Ah, estão atirando um monte de flecha em mim. Tá, então aqui é uma área meio perigosa. Vou colocar ali os caras, infantaria, pode deixar até ali. O meu cavalo não vai durar muito, não. Au. O meu cavalo não durou muito. É, galera, a gente precisa de um cavalo muito melhor equipado. E, na verdade, eu não tenho cavalaria, então eu vou mandar os cavaleiros irem pra cima e dane-se eles. Se eles morrerem, pra mim, tanto faz. Vamos lá, ô mosquiteiros. Por favor, um pouco mais pra frente aqui. Certo. Mosquiteiros, vocês podem fazer formação? Não, né? Não tem aquelas formações legais, tá? Às vezes aparece, às vezes não. Tudo bem, a gente vai continuar de qualquer jeito. Os cavaleiros estão tomando um pau ali, ó. Tá todo mundo morrendo. Então, é. Vai depender só dos mosquiteiros mesmo. Porque se for depender dos cavaleiros, já era. Banner morto pelo Juan Carlos. Boa, Juan. Juan é atirador. Opa! Lanceiro francês morreu. Lembrando que a França também tem uma cavalaria de muito boa qualidade. Deixa eu pegar aqui o grupo 1. Deixar eles mais perto, né? Pelo menos. Vamos ver se eu consigo. Pronto. Cavaleiro francês, menos um. Os caras estão aí com os poliarmes. Eu não posso cair, galera. Eu tenho que manter o controle dessa treta aqui. Cavalo morreu, beleza. Infantaria, infelizmente, eu vou ter que mandar vocês pra cima. Tem muita milícia aí que vai morrer nessa brincadeira. Droga. Será que eu vou ter que ir pra cima assim mesmo? Vamos por aqui que tem mais gente. Não tô a fim de morrer de cara. Cara, estão perdendo muita gente. Muita, muita gente. Isso aqui não tá legal. Temos o... maldito Pike. Cuidado com os tiros também, galera. Os tiros são perigosos. Os caras não estão deixando a gente atirar também. Isso, bela flechada. Boa. Queria que eles tivessem mais mosqueteiros, mas tudo bem. Ixi, tá vindo um monte de cavaleiro. Cavaleiro francês é forte, galera. Infantaria, siga-me. Por favor, fiquem junto comigo. Milícia, pelo menos, tem uns revólver. Ok. Olha lá, infantaria, formação, faz três coisas. Tá. Junta aqui. Opa, opa. Pare. Infantaria, vai pra cima. Consegue não? Estou com problemas. Cadê meus reforços? Não tem. Não tem ninguém aqui. Ah, que saudade do meu exército de elite. É, galera, deu não.
A gente vai dar um retreat aqui pra tentar reagrupar. Temos 300 e poucas tropas. Vamos lá, cara. Posso escolher quem vai entrar na batalha. Yiyu, por exemplo. Zero e tal. Ok. Temos milícia e mosquiteiro. Mosquiteiro eu quero todos. 83. Milícia zero de preferência. Não venha ninguém, porque eles só vão morrer. E aqui, cara, infelizmente não tem nenhum carinha bom. Ready troops, lead your troops. Essa montanha aqui me parece ser um bom lugar pra ficar. Galera, algumas pessoas me falaram que o cavalo, quando ele tá ferido, você deixa no inventário, ele se cura. Eu não sei se isso é uma coisa que funciona nesse mod ou se é alguma coisa de algum outro mod que eu desconheço. Pera aí, vamos deixar os cavaleiros ali, porque eu não tô afim de apanhar à toa. Vai deixar os cavaleiros escondidos e vai tentar bombardear os caras. Até porque o nosso forte é justamente armas de fogo. Apenas armas de fogo, né? Então, vamos tentar abusar do nosso forte. Lembrando que armas de fogo têm capacidade de perfurar a armadura aí dos mosquiteroides. Basta você dar um headshot que nem a gente deu ali. Apesar que foi no crossbow, mas tudo bem. Vamos ver se eles vão conseguir. Outra coisa. Era a formação F2, cara. Por isso que eu tava fazendo cagada aqui, ó. Faz formação, três fileiras, por favor. Aqueles cavaleiros lá perigosos, apesar que a gente tá na subida. Olha lá, parece que realmente tá fazendo mais efeito. Formação, infantaria, quatro fileiras, por favor, fique bem próximo. Deu um tirinho ali, ok. Essa montanha aqui eu acho que não é ideal pra gente lutar montada, então vamos ficar mais assim. Ah, oh, droga. Bateria, vai pra trás. Deixa os mosquiteiros cuidarem disso. Manda ver. É muito, muito ficaria atirando. Inclusive, né, os milicianos aí estão ajudando. Pô, menos um. Muito boa, galera. Muito, muito boa. Enquanto eles ficarem lá, a vitória é nossa. Se eles vierem pra cima, ferrou. Mas enquanto eles ficarem lá, a vitória é nossa. Ah, mosquiteiro matou mais um. Cara, tá muito fumaçado pra ver. Mas, ó. Acertei. 388 de experiência. Realmente, esses caras aí estão em um outro nível, né? Pra valer tanto assim. Vamos ver se eu consigo recuar um pouco. Não tô gostando deles estarem indo tanto pra frente assim. Vamos lá. Cuidado, cuidado. Tem uma galera ali embaixo, ó. Tem uns caras também chegando. Aqueles lá são pato. Tão bem fáceis de atingir. Por favor, ô doidão, atira aí. Isso. Acertei ali alguém no meio. É, mas eles estão se reunindo ali contra o grupo. E a gente não vai matar todo mundo antes deles conseguirem se reunir. Apesar que vai matar uma galera. 60 vivos. Tá, a gente tem um número maior que tem. Até tem. Deixa eu tirar os cavaleiros de lá. Porque os cavaleiros, tá vendo lá no mapa? Eles estão meio perto do inimigo. Então era legal a gente dar uma vazada. Deixa eu ver como que tá aqui. Uhum. Grupo 2, me segue. Fica logo atrás de mim. Se eles conseguirem atirar ali embaixo. Ó. Perfeito, perfeito. Tira ali. Deixa eu baixar. Errei. Tem problema não. Enquanto eles não vierem, tamo de boa. Novos inimigos chegaram, dane-se. Como é que tá aqui? Oh. Eu acho que vão vir, hein. Bom, vou mandar já cavalaria e infantaria. E vamos deixar aqui os atiradores. O cavaleiro francês foi morto, boa. Deixa aí os cavaleiros também correndo, né? E dando flechada. Lá tem mais alguns andando. Oh. É, galera. Felizmente a França era muito forte no combate corpo a corpo. Mas a modernidade aqui dos rifles nos trouxe a vitória. Opa. Levanta mais essa espada pra você ver que é um teste, seu maluco. Olha como eu queria ter um desse. Por que eu não posso ter um desse, né? Eu só
Falar, ah, agora esse cavalo é meu. E aí eu vou embora com ele. Abandono meu cavalo antigo. 4 mortos. Tá, cheguei bem na hora, né? Então subiu 23 para 28. Cara marcial, então a personalidade dele é boa, era mais fácil de agradar. Opa, tô precisando de luvas. Capacete de 38. Olha, nada mal, hein? Nada mal. Tá vindo um grupo ali. Um grupo grande, né, inclusive. Se eu não conseguir upar meus caras, aí ferrou. O que tá acontecendo aqui? Cadê meu grupo? Ah, mosquiteiro, ele botou ali em cima. Olha que interessante. Mosquiteiro, dá pra botar muito atirador. E os atiradores não consomem mais espaço. Só que isso daqui custou minha grana toda. É o pequeno problema, né? Soldados ali, ó. Acabou os denários. Ah, galera. Vida sem denar não é fácil, não. Os caras estão fugindo. O cara tá, acho que, pensando um pouco mais na vida. No que ele vai fazer. Posso ir pra Sevilla? Ó, oh, o Marcial não sei o quê. Ele fugiu pra Sevilla, né? Vamos dar uma olhada aqui que a gente pode fazer. Quem que é aquele... Cara, é um fazendeiro. Viajante. Doutor. Ransom Broker. O que eu tenho aqui que eu posso vender? Tem algumas coisas. Até dá pras minhas... tropas, né, bros? Companions? Vamos lá, Dietrich. Eu ouvi dizer que esse equipamento não era tão top das baladas. Capacete até é. 42. Pera aí. Essa bota aqui não é, né? 30. Então, tem uma bota boa. Ele não tem luva. Agora tem. 44. 42, 17. 42, 17. Eu perco um pouco usando essa aqui. Mas é na perna, né? Então, como ele... Bom, ele tá montado, né? Talvez ele precise de armadura na... Bom, ele precisa de armadura em todo lugar, então qualquer lugar que eu coloque já é meio embaçado. Vamos lá, deixa assim. Renai Sword, 30 de dano. Esse aqui é 37 de uma mão. Então deixa esse machadinho aí na mão dele. Certo? Tem uma cimitarra de elite ali pra gente usar, ou sei lá, 36? Esse aqui dá mais bônus contra... Eu acho que a cimitarra de elite é melhor pra uma cavalaria. Se ele fosse infantaria, não. Mas como é aquela cavalaria, eu acho que vale a pena. E você, meu filho? Que sobrou aqui pra você? 39. Nossa, ele tá bem equipado também. Só a bota que é uma desgraça. Então, pega essa bota de malha. 44, 14. Mesma que ele está usando. 38 ali. Na verdade, o dele é um pouco melhor que a gente tem aqui. E tem aqui, ó, cimitarra de elite também. Só que é 32 de dano. Então, dessa vez, eu vou deixar a machadinha na mão dele. 42 e tal. Beleza. Vamos vender algumas tranqueiras? Vamos vender algumas tranqueiras. Market. Vende tudo aí. 2K. É uma graninha, vai. Opa, não quero ajudar nada, não. Vamos sair daqui. O carinha vai, provavelmente, né, lamber as feridas ali dentro. Você está me seguindo. É bom que me siga. Ele não tá indo em algum outro lugar fazer outra gasneira. Galera, eu tô querendo me livrar dos Lords Ruins e tal, fazer aquela reforma, aquela coisa toda, mas, opa, tá vendo que alguém aí acabou de... tava doente e não está mais, né? Putz, o cara tá lá. 166 tropas contra umas 500. Cara, eu não consigo te salvar. Eu não consigo te salvar. Se... meu exército estivesse todo elitizado, eu conseguia, mas ele não tá. Vamos ver aqui, Lisboa. Se eu consigo pegar algumas tropas aí, cadê? Gerson. Tem uns pica ali, mas... sniper aí também tem bastante até. Podia preencher um pouco, mas cada um que eu coloco vai comer. Um pouco do meu limite. Ó, pica, sniper 50. Pera aí, 50 certinho. É impressão minha ou significa que o meu recrutador foi lá e buscou um monte de cavaleiro, um monte de sniper? Cavaleiro ele custa? Custa. Sniper custa também? Custa um. Os dois custam um, né? Tá, já que eu não tenho espaço, não tem nada pra fazer aqui, então a gente vai pegar aí. Caramba, vamos virar sniper depois de qualquer jeito, então tá ótimo. Vamos... deixa eu ver, armas. Não tem nem o que fazer aqui. O que eu podia fazer é pilhar alguma coisa, mas... vamos ver, tem um exército aqui. Semi-elitizado. Será que a gente tem chance de fazer alguma coisa? Eu acho que meu carinha ainda vai fugir. Eu acho que ele vai conseguir correr.
Tá, soldado e mosqueteiro, vira soldado. Soldado, dá uma samurizada aí. Não muito, mas dá uma samurizada. Os caras ainda estão lutando. 199. 157 vivos. 240. Cara, se tá de noite, tá de noite. A gente tem que esperar amanhecer pra ver, ó. Down, mais um pouco. Pra perder todos. Ó, early morning. Está de manhã. Agora, existe uma pequena chance da gente conseguir isso aqui. Vamos lá, Rafenga. Se a gente ficar de longe atirando, mas eu tô achando que a gente vai perder, vai ter que recuar. E aí vai um pra cada lado. Mesmo assim, a gente vai tentar, pelo menos, salvar a vida dele. Putz, eles estão vindo pra cima ou não? Não, não estão. Se eles vierem pra cima, acabou. Deixar esses caras aqui. Deixar os caras ali. Deixar a cavalaria ali. E aqui, ó. Todo mundo. Formação. Quero ver três fileiras. Eu acho que eles não vão vir, não. Se eles ficarem de boa, a gente tem uma chance de sobreviver a esse negócio. Não estão vindo. Quer dizer, eles estão, né? Lentamente, mas estão. Ok. Olha lá, tá saindo carinha. O tirador acabou de ficar inconsciente por causa do mosqueteiro francês. E o pikeman também levou uma do nosso carinha. Tirei no cavalo. Deixa eu ver. Infantaria, vem aqui meio de lado. Até porque você não tem tanto alcance quanto os atiradores. Putz, eles estão chegando muito perto. Cavalaria, sai daí. Sai daí, sai daí, sai daí. Atiradores, infantaria, cavalaria, recua. Recua. Eles querem pegar um flanco ali pra matar a gente, eles vão ficar querendo. Porque a gente não vai dar mole, não. Marchar. Tô acertando nada, galera. Tá uma mira muito boa aqui. Ó, esses caras tão só fazendo zoeira. Matei aí um heavy infantry na cagada. Tudo bem. Não me importa se é na cagada ou não. É importante que morra o carinha. Vamos lá. Cavalaria vai pra lá também. Quando vier reforço isso aqui, vai bagunçar tudo. Com certeza. Mosqueteiro morto pelo mosqueteiro francês. Pikeman morreu. Cuidado. Mata o máximo sem deixar eles chegarem perto. Tá, vai. Grupo 2, vai lá pra trás. Grupo 1, tá mais ou menos ali junto. É, pena que esse cara aí fica fazendo tropa chinesa. Se ele tivesse só a tropa do nosso reino, essas horas a gente tava dando pau neles. Caiu um cara. Considerando que eu tenho muito menos gente, né? Cada pessoa que a gente perde é uma perda bem mais significativa. Vai pra lá, grupo 2. Grupo 1, vem pra cá. Tem gente atrás de mim, cara. Tem gente atrás de mim. Acho que eles estão vindo mesmo. Ai, caramba. Não, eles estão tentando vir, mas estão naquele ritmo. Olha lá, tá chegando aí a infantaria atiradora também. Vamos ver se flanqueando aqui a gente consegue fazer alguma coisa. Ah, começou. Vou ter que ir. Ih, rapaz. Eu tenho treino dos dois lados. Vamos ver se a gente elimina logo esses caras. Ah, tá pegando ninguém. Oh. Doeu. Au. Vamos parar. Ah, droga. Ok. Pega ele.
É, galera, tá tendo uma treta tretosa ali. Vamos ver se eu consigo recuar com os atiradores. Tem mais atiradores chegando? Tem. Eu acho que esses atiradores aí já eram. Eu acho que já era. Droga. É. Quanto que eu perdi? 22 mortos, 38 feridos. Dá pra sair pelo menos, né? Tem 178 contra 300 e pouco. Mas assim, o ideal é deixar ele... Ah, ele não vai fugir. 36 vivos, né? É o meu... E o vassalo meio que já era ali. A gente vai então lamber as feridas, tentar recuperar os meus soldados e tudo mais. Eu acho que eu vou aproveitar. Eu não queria ir lá pegar snipers e coisas do tipo. Mas, como não tem escolha, inclusive, ordem pra parte, vai rápido, cara. Vai rápido que o inimigo não vai esperar você. Só vai. Pega ali, ó, Lisboa. E vamos encher esse negócio aqui. Cadê? Gerson. Chapa de sniper mesmo, dane-se. Se morrer, morreu. Não tem problema nenhum. A gente vai evoluindo aí na medida do possível. Falta dinheiro, sim. Tem que esperar, sei lá, virar o mês. Ou a gente pilhar também alguma coisa dos franceses e vender. Aí já dá uma grana boa. Mas eu acho que dá pra gente fazer alguma coisa. Eu tenho quantos? 144 prontos pro combate. Quantos tem aqui? Não tem o prisioneiro. Então eles não conseguiram pegar. Deixa eu ver se o outro exército está com... Oh, droga! Barão Void! Tá, vamos ter que fazer uma treta com ele. Mas fica pro próximo vídeo. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Link na descrição. Por enquanto é só. Valeu, falou!